Queria falar um pouco sobre conceito, as ideias, né? Quem aqui não gosta de assistir filme? Quem aqui não tem uma conta Netflix, não assiste um filme por semana? Eu acho que a grande maioria tem uma conta Netflix, consegue assistir um filme, um seriado. Agora, quem de vocês ou dos alunos de vocês gosta de estudar? Eu vou dar um exemplo meu. Eu sou um cara que na escola eu era terrível. Eu adorava humanas, odiava exatas. Estudava só para humanas exatas, eu passava assim, beirando, porque eu não gostava de estudar, era chato, era monótono, não gostava, não era dinâmico, divertido. Então, essa é a ideia, vocês conseguirem dar as aulas de vocês, seja você um professor particular, seja você uma escola de idiomas, você dá a sua aula para o seu aluno de uma forma dinâmica, divertida, e o aluno realmente fazer o homework dele dessa mesma forma, como se o homework fosse assistir um filme, uma série. E assim o aluno está praticando. Esse insumo, assim, bem resumido, é o conceito da MoveMouth. Speak like a star é você acelerar o aprendizado do seu aluno na habilidade de listening e de speaking. Nós não focamos muito no grammar, a gramática, a estrutura gramatical. Quem dá isso são vocês. Seja você professor particular, seja você escola, o material didático que você usa já tem toda a estrutura, você usa de outros sites, da forma que você usar. Essa parte é sua. A gente ensina a prática, acelera o aprendizado do seu aluno, tudo bem? Deixei aqui embaixo para vocês meu nome, meu contato, meu e-mail, alex@movemouth.com. E aqui está o meu telefone, que é para o WhatsApp também. Pô, gostei, achei legal, quero conhecer um pouco desse acesso. Vai estar liberado para você. Todos vocês se juntaram hoje aqui ao chat, vocês já têm um acesso liberado da MoveMouth. Vocês vão ter 2 semanas de free trial para usar a ferramenta. E ao final do webinar eu vou falar para vocês como que vocês fazem esse acesso. Tudo bem? Vamos seguir aqui então. Então, o que é a MoveMouth? Nós somos uma empresa norte-americana com sede em Salt Lake City, Utah. A MoveMouth é uma empresa de tecnologia que criou essa metodologia de ensino, essa plataforma, e está trazendo, através da parceria com a Disal Digital, essa plataforma para vocês poderem usar aqui no Brasil. Então, como eu disse para vocês, uma metodologia exclusiva de aceleração do aprendizado com filmes e músicas. Ah, mas espera aí, e se eu faço? Eu vou lá no YouTube, eu gravo o videozinho e faço isso. Putz, eu fui professor particular de inglês por 6 anos. Desses 6 anos, durante 3 anos, eu dei aula particular de inglês em Londres, onde eu morei 7 anos lá. E o que que eu vi? Eu via muitos brasileiros que iam para lá, faziam curso de inglês lá. Fazia o curso de manhã e à tarde ficavam soltos pela cidade. Alguns trabalhavam, outros só passeavam. Mas o aluno ia para o curso, não gostava, não entendia, né? Ficava lá só por ir, porque o pai e a mãe pagou, ou por opção dele. E depois ele não tinha contato com o idioma. Eu pensei, putz, eu vou ensinar essas pessoas, né? E comecei a ensinar com eles, fazer aula on-field, que a gente fala, né? Ia ao supermercado com eles, ia ao parque, ia ao museu. Pegar todo esse vocabulário com eles e poder passar isso. E quando eu cheguei lá também, eu fui para Londres, eu tinha 21 anos. Putz, eu fiz 9 anos de inglês aqui no Brasil, eu ia bem, tirava notas 9, 8 de inglês, achei que o inglês estava lá em cima, né? Aí cheguei em Londres, os primeiros 2 meses, praticamente eu passei fome. Morando lá, morava numa casa só com estrangeiro, falava inglês o dia inteiro, terceiro dia morando em Londres, eu já comecei a trabalhar. E não entendia nada do que falavam comigo. Eu pensei, pô, fiz 9 anos de inglês. Achava que eu falava inglês legal e tudo, né? Mas cheguei lá, os 2 primeiros meses, eu não entendia nada que falavam comigo. Por quê? São milhares de sotaques diferentes, pessoas do mundo inteiro, seja um indiano, um polonês, um espanhol, um alemão falando inglês comigo. Eu não entendia nada. Quiçá um inglês, o inglês do norte, com Cockney English, o inglês de Birmingham, eu não entendia nada, o inglês de Newcastle falando comigo, o irlandês. Eu pensei, putz, meu ouvido tá destreinado, eu sei falar o inglês que o teacher falava comigo na escola. Hi, my name is Alex, how are you doing? Let's repeat the sentence. Mas esse não é inglês do dia a dia, não é inglês falado, não é inglês que os alunos precisam aprender, porque eles vão para fora porque eles estão trabalhando, porque usam no trabalho ou na escola, né? Esse é o inglês real. Então, o que que eu fiz lá?
Eu comecei a comprar DVD, comprei um DVD atrás do outro, juntei 100 DVDs. E todo dia eu escutava um DVD com a legenda em inglês e passando o filme, e depois eu tirava a legenda. Eu fiquei 2 meses assim para treinar o meu ouvido. Depois que eu consegui treinar o meu ouvido, aí eu consegui falar com todo mundo, não parei de falar inglês e para mim foi mais tranquilo dessa forma. Mas qual que é o princípio por trás disso? É você conseguir treinar o seu cérebro para escutar aquele barulho. Por enquanto é um barulho, é um ruído. Você conseguir processar isso, esse barulho no idioma inglês, e aí conseguir responder. Quer dizer, para você falar inglês, você tem que ter o listening apurado primeiro para conseguir soltar o speaking. É exatamente esse o princípio que a gente faz com a Movimal. Listening e speaking são os nossos focos para você conseguir usar, né? Então tem aqui, a plataforma ela tem três tipos de acesso. Vocês podem acessar a plataforma pelo computador, tendo Windows 7 ou superior. Você baixa a ferramenta, está pronta para você usar no computador. A versão no computador é a versão full, tem toda a parte administrativa para você gerenciar, abrir a sua classe virtual na ferramenta, cadastrar os seus alunos, poder criar o seu próprio currículo, customizar o material didático que você usa, assistir aos vários filmes que a gente tem e poder explorar o exercício e criar o exercício. Outra forma de acesso que você tem é pelo tablet. Você pode acessar pelo tablet, baixando o tablet Android, está pronto para usar, e pelo smartphone. Pela Google Play, pela Play Store, você consegue baixar o aplicativo da Movimal e já começa a usar. E tem a versão do navegador. Entra no site app.movimal.com. Eu vou escrever para vocês aqui. Mais fácil, app.movimal.com. Isso. Entrou no site, abriu pelo Google, Internet Explorer, Mozilla Firefox. Está pronto para vocês entrarem lá. Colocou o seu login, colocou Perdão, engasguei aqui. Colocou o seu login, colocou a sua senha. Está pronto para você entrar e começar a praticar inglês. Então, essas são as três formas de acesso: pelo computador, versão baixada, a versão do navegador, pelo tablet ou pelo smartphone. Google Play, App Store, só digitar Movimal. E você já baixa o aplicativo. A tecnologia ela é adaptável ao seu conteúdo. A gente segue o marco comum europeu com o nosso currículo tradicional, níveis básico 1 até Basic 1 até Advanced 2. Agora, se você usa o livro que você usar, Market Leader, Interchange, qual for o livro que você usar, você pode customizar esse material dentro da ferramenta. Ah, mas como assim customizar? O que o Alex está falando, né? Você pode pegar esse material e colocar o index do livro. Então, unidade 1, eles chamam de Unit A. Tem todos os tópicos dessa unidade. Você vai colocar no mesmo padrão que está no livro, as unidades, os tópicos que tem, e a gente vai puxar os exemplos desses tópicos de acordo com os filmes que a gente tem. Daqui a pouco, na prática, eu vou mostrar para vocês se faz bem mais sentido, tudo bem? O aprendizado por ser tecnologia é 24 horas por dia, 7 dias por semana. Por isso que acelera o aprendizado, porque o aluno vai estar em contato com a ferramenta, ou tem esse contato disponibilizado para ele, claro que depende de cada aluno, né? Ele vai estar disponível 24 horas por dia, 7 dias por semana. Para ele entrar no aplicativo, praticar, seja de manhã, à tarde, à noite, pelo celular, 15 minutinhos eu vou lá, vou entrar aqui, vou começar a praticar um pouquinho, e fiz. E o legal é o quê? Segue ao ponto 6. Você, professor, você vira um coach do aprendizado. Uau, que palavra bonita, mas o que é isso? Coach do aprendizado é você conseguir analisar por todo esse uso do aluno como que está o desempenho nas habilidades de listening, speaking, reading e writing. Pela plataforma, com nossos relatórios exclusivos, você consegue analisar o desempenho do seu aluno, da sua turma, se você for um gestor, dos seus professores, da sua escola, da sua rede, você pode ver o desempenho por aluno, por classe, por professor, por escola e por rede. Então você tem tudo isso completo para você ter um uso bem direcionado em cada aluno. Cada um de nós tem uma forma diferente de aprender. Com aluno e com inglês não é diferente. Uns aprendem mais voltados para o listening, outros têm o writing mais apurado. Mas como que a gente consegue mensurar isso, né? Quando eu tenho uma turma com 10 alunos, como é que eu vou saber o que cada um é bom? A gente sabe que é difícil no dia a dia. Então, por aqui você consegue acompanhar dessa forma. E você consegue entrar no relatório do seu aluno, ver o desempenho do aluno e assim direcionar o melhor aprendizado dele.
O benefício é o quê? O seu aluno, pela plataforma, ele vê em tempo real o relatório dele. Fiz 10 exercícios. Ah, minha aula é só semana que vem. A teacher vai me dar a resposta só semana que vem. Não, esquece isso. Isso não existe mais. Seu aluno fez 10 exercícios. Na hora já tem a resposta para ele. Já tem o relatório de desempenho dele. Como que ele foi no listening, speaking, reading, writing. Como que está o desempenho dele comparado com a sala, semana a semana, para que o seu aluno realmente consiga ter essa percepção do aprendizado. Então, aqui um pouco do relatório de progresso e probabilidade. E o que a gente tem é bonito. Não sei quem de vocês já trabalhou com filme. Quando eu dava aula, eu trabalhava muito com filmes do YouTube. Eu pegava um filme em inglês, pegava um trecho do filme e ia trabalhar com esse material com os meus alunos. E aí eu perdia 1, 2 horas para achar o texto, escrevia no papel qual que era o tempo, o timing certinho do filme. Começava no minuto, segundo X, ia até o minuto, segundo Y, deixava isso pronto, começava a aula e tocava esse trecho. Eu perdia um tempo absurdo com isso e não era a mesma coisa, porque acabava a aula, o aluno não podia praticar com esse filme. Com a plataforma é diferente. A gente tem milhares, eu digo milhares de exercícios disponíveis com qualquer tópico do Marco Comum Europeu, para você ensinar para o seu aluno, seja você dando aula, seja uma aula presencial, uma aula online, que você pode compartilhar uma tela com o seu aluno e passar como que é esse uso, ou depois para o seu aluno usar depois da aula. Então, no intervalo de uma aula a outra com o seu aluno, ele vai estar praticando, acelerando o aprendizado dele, desenvolvendo as habilidades dele em inglês. Você, como professor, coaching do aprendizado, vai direcionar o melhor aprendizado para o seu aluno, e aí ele tem na hora a percepção do aprendizado, do que ele está fazendo, o que você está ensinando para o seu aluno, realmente aula a aula, dia a dia, uso a uso ele está aprendendo, e a percepção de valor, daquele valor X que o aluno paga para você, seja por aula, seja por mês, seja por semestre, por trimestre, como você trabalha essa parte com o seu aluno, o aluno percebe que esse valor que está sendo pago está tendo um retorno no aprendizado dele imediato, quer dizer, você melhora a sua retenção do aluno, ele fica mais satisfeito dessa forma. Tudo bem? Vamos seguindo adiante. Então, a gente tem a solução para um problema antigo, que foi o quê? Qual que é a melhor maneira de aprender a falar inglês? Através de um estudo, uma pesquisa de idiomas, foi colocado que a maneira um de aprender inglês é o quê? É você estudar uma escola norte-americana ou uma escola de língua inglesa. Agora, a gente sabe que isso não é uma realidade do brasileiro. É um custo muito caro para ir para fora. Tem a questão do passaporte, do visto, seja Estados Unidos, Reino Unido, Austrália, África do Sul, onde você for, é caro, então não é a nossa realidade, infelizmente. E a segunda forma é assistindo filmes e ouvindo músicas, que é uma forma bem mais barata, não envolve deslocamento de outro país, de outro continente, e está acessível para todo mundo. Então, dessa forma, com a plataforma MoveMouth, você consegue passar para o seu aluno a solução desse problema antigo. Qual que é a melhor maneira de aprender inglês? Pô, se para fora eu não consigo, mas está aqui para você, está pronto, está criado, pronto para você usar. Assistindo filme e ouvindo música, seu aluno consegue aprender inglês dessa forma. Nós temos atualmente mais de 200 títulos, eu digo, filmes de cinema e clipes de música para você trabalhar com seus alunos. Qual que é o benefício do filme e da música? É um idioma puro, nativo. Você pega o sotaque, você pega as gírias, você pega como as pessoas falam no dia a dia, no idioma, né? Traz, sei lá, eu quero passar um filme americano. O meu sotaque inglês não é americano, é britânico. Eu não consigo passar para um aluno meu um sotaque britânico. Putz, mas eu vou viajar para os Estados Unidos, vou passar um mês lá num treinamento. Você vai me ensinar um sotaque britânico, mas lá é outro. Tranquilo, os filmes vão tirar essa questão do sotaque que eu não tenho e vão trazer isso para mim, para o meu aluno, agregando muito mais valor na minha aula. De uma forma natural, tranquila, divertida e dinâmica, o seu aluno aprende o inglês através de filmes e séries de música. Existe a pirâmide do William Glaser, não sei se vocês já ouviram falar, essa que está aqui na tela, que é a pirâmide do aprendizado. William Glaser diz o quê? Depois de 2 semanas que você viu um conteúdo, 10% do que você leu, você absorveu. Então, daqui 2 semanas, o que você está lendo agora, provavelmente só 10% que vocês estão lendo, vocês vão absorver.
20% do que a gente escuta nesse intervalo de 2 semanas, a gente vai conseguir absorver. 30% do que a gente vê, a gente consegue absorver. Assistir um vídeo, um filme, um clipe de música, em relação com a plataforma aqui, você consegue absorver até 50% desse vídeo que você assistiu. Participar de uma discussão, até 70%. E olha que interessante, aplicar na prática o que você aprendeu, você consegue reter até 90% do que você aprendeu. Então, 2 pontos aqui, deixa eu circular aqui. Então, assistir um vídeo e aplicar na prática. Não está muito reto, mas tudo bem. Assistir um vídeo e aplicar na prática o que você aprendeu, você consegue reter o seu aluno até 90% do que você, professor, você, escola, está ensinando para ele. Quer dizer, isso não sou eu que estou falando. Isso é a pirâmide de aprendizado feita por William Glazer, que ele estudou isso e comprovou que até 90% o aluno consegue absorver dessa forma. Deixa eu só tirar aqui. Perfeito. Vamos seguir. Então, o conceito que a gente trabalha é isso: acelerador do aprendizado, por quê? 90% do que você está estudando, você aplicou, está praticando, você consegue absorver. Indo um pouco adiante aqui. Opa, deixa eu tirar aqui. Vamos lá. Os benefícios de você ser um licenciado da plataforma de ensino Movimal são vários. Eu enumerei só alguns aqui porque realmente é o tamanho da tela, mas tem inúmeros benefícios de você ser um licenciado da plataforma Movimal que a Disal Digital está trazendo para vocês. Um deles é o quê? Suas aulas ficam mais dinâmicas e divertidas. Com filme, clipe de música, um conteúdo que interage com o seu aluno, é um conteúdo que seu aluno gosta, seja um clipe, uma música, dentre as mais de 200 que a gente tem, que seu aluno ele vai associar isso e vai gostar. Você, professor, tem mais tempo livre para você. Lembra que eu comentei alguns minutos atrás que quando eu praticava aulas, dava aulas com filmes, eu tinha que ir no YouTube, pegar esse conteúdo, marcar o filme, escolher o filme. Opa, voltando aqui. Tinha que escolher esse filme, né? Tinha que marcar o timing do filme certinho no papel, mostrar para o aluno. Aqui está tudo pronto. Você tem mais de 200 filmes e clipes de música carregados, prontos para você usar no clique do seu mouse e do seu dedo, para você mostrar para o aluno, com milhares de exercícios prontos para fazer. Você, professor, você, coordenador, gestor, você economiza um tempo absurdo nisso e você tem esse tempo livre para focar em outras áreas, expandir o seu business, poder focar na divulgação para conseguir mais alunos, tempo livre para a família, ir ao cinema, o que você quiser, que antes você não tinha esse tempo livre. Sendo um licenciado nosso, a gente vai criar a sua escola virtual. A criar uma escola virtual, isso, a gente vai criar na plataforma a sua escola virtual, onde vai ter o seu nome, e por lá você vai conseguir gerenciar os seus alunos, criar suas turmas, e é por lá que seus alunos vão entrar também. Muito parecido com você ter a sua livraria digital, que a Disal Digital faz. Então, treinamento e capacitação para o uso da metodologia Speak Like a Star e uso da plataforma. Nós vamos te treinar, te capacitar a como usar todos os recursos da ferramenta, a metodologia que a gente usa, vai te ensinar, a gente vai te capacitar a usar ela e poder replicar isso para os seus alunos. Essa é a magia. A gente traz a magia do cinema para você, professor, poder encantar os seus alunos, reter eles por mais tempo ainda e conseguir ampliar o número de alunos de vocês, crescer o seu business. Você vai agregar valor às suas aulas. Por quê? A minha aula é de 1 hora, uma vez por semana? Não. A sua aula é 24 horas por dia, 7 dias por semana. Você vai conseguir ter esse contato com o seu aluno, ele vai estar praticando o tempo inteiro, além da hora-aula que você faz com ele ou como você trabalha. Semana inteira, 24 horas por dia, 7 dias por semana. Nós vamos te ajudar na consultoria de gestão acadêmica e financeira. Gestão acadêmica do seu curso, a gestão financeira do seu business, para te ajudar nesse trabalho. A gente vai te dar apoio na campanha de venda para captação de novos alunos. Quer dizer, você não ganha só o acesso da licença de uso. Você ganha todos esses benefícios juntos, que é a questão da capacitação para novos alunos, campanha de venda, crescer o seu business, consultoria em gestão acadêmica e financeira. Você tem descontos especiais em pacote de intercâmbio para os Estados Unidos. Através de um parceiro nosso,
Você quer estudar lá fora? Você consegue quer capacitar, ter um curso novo de inglês? Você consegue, através da parceria por ser um benefício licenciado da plataforma MoveMouth, você tem desconto intercâmbio. E por último, ao final de 12 meses de curso, o seu aluno vai ganhar um certificado da MoveMouth, que é uma empresa americana, que ele concluiu o módulo básico 1, básico 2, para intermediário, intermediário, e qual foi a porcentagem que ele teve nesse módulo. Quer dizer, você tem todo esse benefício para você. Tem alguma dúvida para vocês? Perfeito. Eu vou mostrar para vocês agora um pouco desse uso pelo celular. Como que funciona a MoveMouth? Então, aqui está o aplicativo. Lembra que eu falei que o nosso currículo segue o marco comum europeu de ensino? Legal. Então, por aqui tem. Não sei se está muito nítido para vocês na tela, mas tem Basic 1, Basic 2, Pre-Intermediate, Intermediate, e aqui você deve ter Advanced 1 and 2. Por aqui é uso progressivo. Se o aluno é básico 1, ele vai entrar no Basic 1. Vai ter os tópicos, pode ser o que a gente coloca, ou o que você quiser criar o seu currículo, quer fazer um currículo mais enxuto, quer fazer um currículo diferente do nosso. É livre para você usar como você quiser. O professor é você, a aula é sua, os alunos são seus, a gente dá a ferramenta para você, vocês podem usar a nossa sugestão, ou vocês são livres para criar o currículo de vocês dentro da plataforma de uma forma bem prática e simples. Então, escolheu aqui o que você quer, o nível, unidade, o tópico, entrou por aqui. A gente tem os filmes que você pode usar. Estamos com alguns filmes do Netflix. Se você tem a sua conta Netflix, se o seu aluno tem conta Netflix, ele pode praticar inglês com alguns filmes do Netflix também. Botou o login Netflix dele, botou a senha Netflix dele, já carrega o filme com o seu currículo já programado e pronto para usar. Então, aqui são algumas fontes de conteúdo que a gente tem: domínio público, YouTube, Netflix, Amazon Prime, Google Play e DVDs. Você pode usar com o aluno. Legal, Rafael, você perguntou aqui, se você pode usar a própria conta ou existe um custo adicional. Não existe. Você já paga a sua conta Netflix. Você, pela plataforma MoveMouth, você vai entrar, vai escolher o filme que vai ter um N do Netflix, para você saber identificar. Clicou ali, já abriu a tela do Netflix para você colocar o seu login e a sua senha. Deu OK, já carrega o filme. Você precisa ser o quê? Ser um licenciado MoveMouth, professor, ou seu aluno, ter a plataforma, e você precisa ter a conta Netflix, está pronto para você usar. Filmes que a gente colocou disponíveis para você. Não são todos os milhões de filmes que a Netflix tem ainda, mas tem bastante conteúdo legal para você trabalhar com seus alunos ou seus alunos praticar inglês dessa forma. Seguindo aqui essa tela 3 é um exemplo de exercício. Aqui é com Harry Potter. Eu sou suspeito de falar, por gostar do sotaque britânico, toda essa questão, mas você pode aprender inglês ou você pode ensinar, no caso, seus alunos podem aprender inglês com Harry Potter, com sotaque, milhares de exercícios. E aqui no fim, aquela questão aqui, relatórios de progresso que eu comentei com vocês. O aluno pode colocar a foto dele aqui, tem as semanas que ele está ativo, tem o desempenho dele aqui nas quatro habilidades e o desempenho da turma que ele está. Quer dizer, através do gamification, o aluno vai comparar o desempenho dele com o desempenho da turma que ele está e assim ele pode se motivar. Putz, eu sou o segundo melhor aluno essa semana. Não, eu quero ser o primeiro. Ele vai praticar, vai lá estudar, praticar, fazer exercício. Está aprendendo inglês dessa forma para ser o número um e todo mundo ganha com isso. O aluno ganha porque ele está aprendendo. Você, professor, ganha que o aluno está mais motivado, ele está continuando o curso, sua retenção fica muito maior dessa forma. Tudo bem? Eu vou passar um pouco aqui, mostrei para vocês, vou passar um pouco um vídeo aqui da MoveMouth para vocês entenderem um pouco mais o que é essa plataforma e volto aqui para os slides, tudo bem? Vamos lá.
Legal. Alguns altos e baixos no vídeo, mas vocês conseguiram ver o vídeo, entenderam um pouco melhor o que é essa metodologia de ensino, essa plataforma Movimento que a gente está trazendo para vocês. De qualquer forma, ao final eu vou passar esse link para vocês por aqui, para que vocês consigam assistir, tudo bem? Excelente. Seguindo aqui, vamos falar uma parte um pouco mais delicada. Vamos lá. Qual que é o investimento que eu, professor particular, preciso fazer para ter essa plataforma de ensino? Putz, deve ser caro pra caramba. Trabalha com filme, Netflix, milhares de exercícios. Eu posso customizar o meu currículo dessa forma. Isso deve ser super caro. Não, não é. Para você, professor particular, o custo mensal para você ser um licenciado é de R$ 20 mensais. Quer dizer, não é nada. É menos que a assinatura do Netflix, né? Para você ter acesso a isso. São R$ 20 mensais que você, professor, paga para a gente para ter acesso à plataforma de ensino Movimal, poder usar nas suas aulas, agregar valor, criar sua escola virtual com o seu nome na plataforma e poder desenvolver muito, ainda mais, o seu conteúdo com seus alunos. Para o meu aluno, qual que é esse custo? Vamos lá, a gente tem duas opções de custo aqui para o seu aluno. A opção 1. O aluno vai pagar 12 parcelas de R$ 85 mensais, né? Então, esse valor é por quê? Você, professor particular, tem uma comissão de R$ 20 bruto, essa comissão, que a gente repassa para você em cima de cada aluno que tiver usando a plataforma. Então, vamos lá, eu sou o Alex, eu tenho minha escola é Alex, sei lá, Alex, meu nome é Alex Stanza, por exemplo, né? E eu tenho lá 10 alunos. Meus alunos, eles já fazem as minhas aulas, já têm o plano mensal, eles querem adquirir a plataforma também. E eu vou colocar esse valor de R$ 85 mensais para eles usarem a plataforma, 24 horas por dia, 7 dias por semana, conseguindo acelerar o aprendizado deles dessa forma. E aqui, 10 alunos estão usando a plataforma, então R$ 20. Eu tenho uma comissão bruta aí de R$ 200 mensais, além do que o aluno paga da aula, por ele estar usando a plataforma. Ah, mas eu não quero 85. Para o meu público é um valor um pouco mais caro. Lembra que esse valor que o seu aluno está pagando não é um valor de hora-aula, tá? A gente, professor, tem essa mania de calcular tudo hora-aula, né? Putz, eu vou ao supermercado, eu vou comprar isso aqui, mas quantas horas-aula eu vou precisar dar para conseguir comprar isso? Eu quero trocar de livro, sei lá, trocar de celular. Quantas horas-aula, quantos alunos a mais eu preciso ter no mês para conseguir comprar isso. Não, esquece essa conta. Aqui o valor é mensal. R$ 85 mensais para usar 24 horas por dia, 7 dias por semana. Aí a segunda opção de valor para o aluno é R$ 55 mensais para o seu aluno, mas aí nesse preço a gente não consegue passar uma comissão para você. Você, professor, vai escolher o que é melhor para você. Ter um valor um pouco maior da plataforma e ter essa comissão do aluno. Ou eu vou deixar um valor menor da plataforma, mas fica mais atrativo para o meu aluno e dessa forma eu consigo captar mais alunos. A escola é sua, você é o professor, os alunos são seus, você tem um relacionamento, você vai escolher como você quer, tudo bem? Esse pagamento é feito diretamente para a Movimal, através do nosso site, através de boleto ou cartão de crédito. Então, o aluno vai pagar para mim para eu pagar para vocês? Não, o aluno vai pagar direto para a gente. E a gente repassa essa comissão para vocês. Ah, o aluno não pagou a plataforma, final de mês eu preciso cobrar dele, sempre tem aquela situação mais chata. Não, fiquem tranquilos, o aluno vai pagar para a gente a plataforma, direto no site vai pagar o acesso. Se ele tiver atrasado no pagamento, atrasou 5 dias de atraso, a gente corta o acesso dele e aí só libera depois que ele efetuar o pagamento e regularizar o pagamento dele. Para quê? Para justamente não atrapalhar com as suas aulas. Ah, não quero pagar a plataforma, mas quero continuar tendo as minhas aulas com a professora Alex. Perfeito, tranquilo, sem nenhum problema quanto a isso. Né? A gente não quer atrapalhar, a gente quer realmente agregar valor a vocês. E o que eu comentei antes do certificado, ao final de 12 meses pagos de curso, seu aluno recebe um certificado de conclusão do módulo que ele fez. Ah, fiz o básico 1, fiz o básico 2, eu sou um aluno pré-intermediário 1. Está aqui o certificado da Movimal, que é uma empresa americana, para você dar para o seu aluno. Não sei quem de vocês, professores, trabalham com certificado para os seus alunos, mas se você não trabalha,
ainda com certificado de conclusão, está aqui um ótimo custo-benefício para você ter para o seu aluno. E para você, professor, é R$ 20 mensais, né? É muito barato. Tudo bem? Eu vou passar aqui a nossa próxima tela e falar um pouco desse acesso, como funciona. Ah, gostei da plataforma, eu quero adquirir. Como que eu faço? Então você vai entrar no site da Disal, Disal Digital. Lá vai ter o link, né? O espaço da plataforma. Você vai clicar nesse link, vai te abrir uma janela para você preencher um cadastro com seu nome, sobrenome, seu professor, os seus detalhes. Você vai preencher, dar OK. Nós, Movimov, vamos receber esse cadastro, esse interesse seu em ser um beneficiado, um licenciado em criar a sua escola. A gente recebe, cria essa escola para você, manda o link para você, professor, efetuar o pagamento. Você efetuou o pagamento, a licença de uso é liberada, recebe e-mail, sua licença de uso está liberada para você entrar, cadastrar, usar a plataforma, conhecer um pouco mais dela e poder se habituar e começar a usar nas suas aulas. Ah, meu aluno gostou, meu aluno quer acessar também. Mesma coisa, você vai pela plataforma, vai cadastrar os dados do seu aluno, nome, sobrenome, e-mail dele, para você conseguir enviar esse link para o seu aluno poder efetuar o pagamento no site, através do seu link único da sua escola. Passou esse link para o aluno, ele efetuou o pagamento, eu sei que esse aluno que efetuou o pagamento é da escola Alex, do professor Alex, está associado direto com você. O aluno faz o pagamento, processa boleto, cartão de crédito, a gente libera o uso e nós, Movimov, a gente dá todo o suporte técnico a você, licenciado, e ao seu aluno. Ah, estou usando meu computador, não consigo instalar a plataforma. Ou estou usando aqui pelo navegador, pelo app.movimov.com e o vídeo não está abrindo. A gente dá todo esse suporte técnico para você. Lembrando que suporte pedagógico nós damos. Você, professor, tem o relacionamento com o seu aluno, então é você que vai dar esse suporte pedagógico. O que a gente dá para você e para o seu aluno é acesso aos relatórios exclusivos que você tem do uso individual do seu aluno, da sua classe, dos seus professores, da sua escola, da sua rede. Então, esses relatórios mostram todo o desempenho do aluno para você poder praticar. Tudo bem? Até aqui, alguma dúvida que vocês ficaram? Perfeito. Alguém está curioso aqui para ver como realmente funciona a plataforma? Maravilha. Vamos lá então. Vou mostrar para vocês. Quase lá. Perfeito. Acho que agora vocês estão vendo minha tela. Legal. Está vendo minha tela aqui? Excelente. Deixa eu minimizar esse pop-up aqui só para vocês. Perfeito. As I said, good things come to those who wait. Vamos lá. Então, eu entrei aqui, app.movimov.com, vou colocar o meu login. Eu estou usando aqui a versão do navegador, tá? Você pode entrar pelo navegador, botou login, botou sua senha. A gente trabalha com duas, a metodologia trabalha com duas formas de acesso, rehearse e perform. Rehearse é você vai praticar suas habilidades de acordo com a sua metodologia, o seu currículo customizado que você criou, para você poder usar essa forma. Então, o uso é livre. Tem aqui, né, os tópicos do nosso currículo, que eu vou mostrar para vocês agora como funciona. Lá, compartilhando tela, ele vai sempre ficando um pouco mais para carregar para vocês, tudo bem? Então, aqui foi o que eu disse, nosso currículo, né? A gente trabalha com através marco como europeu, Basic One, até Advanced Two. Eu vou começar pelo Basic One. Basic One, o nosso currículo, a gente tem Unit 28. São 8 unidades por nível. E cada unidade tem os seus tópicos que são variáveis. Algumas unidades têm mais tópicos, outras têm menos. E você, professor, você, dono da sua escola, pode customizar isso como você quiser. Contractions to be ou affirmatives, eu não quero ter no meu na unidade 1. Você vai lá e tira, tranquilo. Vamos colocar algo fácil para não passar vergonha aqui, tá? Verb present simple to be positive. Escolhi o tópico. Vou escolher os filmes que a gente já separou isso para vocês. Esses que eu vou mostrar agora são todos os filmes que têm esse tópico aparecendo. Vai carregar para vocês aqui na tela. Para você escolher qual filme você quer trabalhar com esse conteúdo. Seja você dando um exemplo do conteúdo para o seu aluno, seja o seu aluno em aula ou depois da aula praticando o exercício dessa forma. Vamos lá, carregando aqui.
Legal. Então aqui eu já coloquei os meus favoritos. Deixa eu pegar de A a Z, estão todos aqui. Em cima do drop-down menu você pode escolher todos os filmes com ordem alfabética, os mais populares dos alunos, Brasil inteiro usando a plataforma, datas que eles foram liberados na plataforma, ou você pode favoritar o seu filme. Clicou no coração aqui, ele fica vermelho, ele entra como favorito. Deixa eu escolher os meus favoritos aqui para vocês, então, pra vocês verem. É uma seleção aleatória, tá? Vamos lá, eu vou trabalhar com. Vamos descer um pouco aqui. Putz, Beatles me lembra de Londres, mas não vamos trabalhar assim, não. Vou trabalhar com os Minions, Despicable Me 2. Vou selecionar o filme aqui. A plataforma está carregando o filme, carregando milhares de exercícios para você poder trabalhar. Aqui eu vou escolher esse exercício. Vamos lá, que exercício eu quero trabalhar? Eu quero trabalhar com listening, reading, speaking, writing. Você pode escolher por palavra ou por segmento. Eu vou deixar aleatório, vou deixar todos aqui para a gente escolher, inclusive o de speaking, que é o voice recognition. Seu aluno vai escutar a cena, vai falar a proposta do exercício, seja ele gravar uma palavra ou gravar a cena inteira. A plataforma vai processar o que o aluno falou e vai dar o certo ou não. E você, professor, dono de escola, tem acesso depois a esses áudios que o aluno falou. Você pode usar isso numa campanha, mandar para o pai do seu aluno, se você quiser, por WhatsApp, por e-mail, o áudio, onde o pai vai entrar e vai escutar o aluno falando inglês. Primeira proposta aqui, né? Place missing words. Drag the words into text below such that they match the current scene. Vou ter que escutar o que vai ser tocado aqui no filme e colocar a palavra que falta. Lá, a plataforma está carregando aqui. Lembrando que, como eu estou compartilhando a minha tela com vocês, a velocidade ela cai. Isso tira um pouco do wow factor, né? Mas você está usando em casa, no computador, carrega rapidinho. Aumentar o volume aqui. Vamos lá. Então é padrão da plataforma. Você vai escutar essa cena 3 vezes e ela vai parar de tocar. Perfeito. Legal. O que que a cena fala? All right, I'm going in. Place missing words. Então, all right. I'm going in. É só eu arrastar para onde eu quero que seja. Pode ser para cá, mas no caso não. Estão escutando o áudio também? Vamos lá. Então aqui o que que eu fiz? Essa função aqui embaixo é uma função slow motion, onde você, usuário, consegue reduzir a velocidade da fala da cena para ficar mais fácil para vocês escutarem. Don't be hanging there, baby. It's almost Friday. Eu vou clicar na palavra que eu quero corrigir. Corrigir aqui. Lembrando que a gente está no nível básico 1, quer dizer, o aluno tem pouco conhecimento de idioma. Nos níveis pré-intermediário, intermediário, avançado, a dificuldade é maior. A gente tem exercícios que a tela inteira aqui ela fica com texto onde você tem que corrigir várias palavras. Quer dizer, é dificuldade. Ela equipara o nível de inglês que você está. Perfeito. Esse aqui já tem uma dificuldade maior. Trabalha com listening, writing e reading para você conseguir trabalhar de 4 habilidades. São 3 aqui. Ganhei 3 pontos. Demorei 1 minuto e 9. No anterior eu demorei 1 minuto e 58. Quer dizer, eu já estou melhorando, né? Já estou conseguindo praticar melhor. E deixa eu errar o exercício para vocês. Vou errar de propósito, tá? Não, não me entendo errado. Vamos lá, para vocês entenderem o que a plataforma dá. Então aqui tem o record phrase. Então falou assim aqui: Oh, you are so. Então o que que eu vou falar? My name is. Falei, a plataforma está processando o áudio do seu aluno. Ops, meu microfone não está liberado aqui para gravar, então não foi escutado. Vamos tentar de novo. My name is.
Processou o áudio. Se tiver problema no microfone, a plataforma fala para você. Vamos lá, vou enviar. Resposta incorreta. Vou mostrar a minha resposta. You know it. Quer dizer, o sistema ele é muito sensível. Ele consegue detectar o que você falou, processar essa inteligência por trás da plataforma do Voice Recognition. Processar o que você falou e comparar se é o que está certo ou não. Não importa o seu sotaque. Pode ser o sotaque que for, a plataforma consegue processar para você e dar aqui o conteúdo. Lembrando que a gente está no. Deixa eu voltar aqui. Rehearse. Vamos para o practice. O practice, o perform, perdão, é o uso progressivo. Onde é igual um videogame. Você tem missões para fazer. Enquanto você não passar da missão 1, você não consegue usar a missão 2. Mas aqui é para aprender inglês de acordo com o nível que o aluno está. Também então, o básico 1, por exemplo. Unidade 1, a gente vai mostrar aqui na tela. Né, estou no básico 1. Unidade 1, eu preciso ter 100% de todos esses tópicos aqui completados para conseguir liberar a unidade 2. Enquanto o aluno não tiver 100% de todos, eu não consigo entrar aqui e acessar o conteúdo. Vamos trabalhar com pronouns? Pronouns é bem legal que na ferramenta tem milhares de exemplos para você usar. São 500, 700, 900 exemplos de pronomes, que são cenas, exercícios, em média para você conseguir usar. Vou colocar um filme agora. Ed Sheeran é bem legal, eu gosto dele. Deixa eu descer aqui. Você já vê um pouco de conteúdo que a gente tem também, dá para ter uma ideia de quantidade de filmes e clipes de música que a gente tem, documentários também para você conseguir aprender. Todos os gostos, é bem legal. Ed Sheeran. Então eu vou ficar aqui pronouns com Ed Sheeran no uso progressivo, onde eu preciso, para ter 100% de um tópico marcado como feito, eu, aluno, preciso acertar 20 exercícios. Se eu fizer 100 e acertar 15, ainda não é o ponto. Um pouquinho, ó. Você tem a posição que você está, por enquanto eu não fiz e não tenho pontuação. O joinha verde são quantos exercícios eu acertei. O negativo vermelho são quantos exercícios eu errei nessa proposta. A gente está carregando para você aqui. O clipe, na verdade, vai tirar o perdão. Vamos lá. Lembra que é pronomes o conteúdo, tá? Vou lá carregar para vocês aqui. Alegre, é difícil você escutar e você não querer, né, dar aquele ritmo, aquela dança que você está escutando o conteúdo, tá? Me empolguei aqui. Então, o que que a cena falou? I woke up this morning looking in the mirror. Botei aqui o pronome I. Fácil de fazer. Lembra que o propósito é que você treinando o listening do seu aluno. Demorei 1 minuto e segundos. Acertei aqui, ganhei 2 pontos. 2 pontos aqui. A minha pontuação já aumentou. Vamos para o próximo. Pausei aqui, ouvi a cena, botei a resposta. Vamos enviar. Será que está certo? Será que não está? 3 pontos, demorei 20 segundos. Lembra que o primeiro que eu fiz lá, 1 minuto e 58. Já baixei para 20 segundos. Agora imagina os seus alunos praticando isso com o tempo. Então imagina os seus alunos praticando, se motivando. Os pontos aparecendo na tela, ele vendo que ele está progredindo e vai estar usando. Eu já me peguei assim, ah, vou fazer um exercício ou dois. Quando eu fui ver, fiquei 1 hora e meia praticando aqui, fazendo exercício com filme que eu gostava, e o tempo voou e eu perdi totalmente a noção de tempo, porque cativa, né? Cativa você como pessoa, como aluno. Vamos gravar aqui. My. Vamos lá, gravei, perfeito, vamos enviar. Bah, errei. Ok, faz parte. Vamos lá, continuando. Então eu tenho 2 certos
e um errado. Quer dizer, eu falei, eu demorei para dar o pause, barulho de fundo. O sistema é sensível. Se você, aluno, for praticar, ou passar para os seus alunos para praticarem, ambiente silencioso, meu, tô na rua, tô na sala de aula, tô no ônibus, sei lá, tô no metrô, tô no carro com o som ligado, vou gravar um exercício. Se você tiver de passageiro, tá? Porque dirigir e usar o celular é contra a lei. Não vamos incentivar essa prática, né? Tá de passageiro, vou gravar a cena ali, barulho do som, realmente não vai dar certo, tá bom? Ambiente silencioso. Aqui de novo. Vamos lá. Ai. Vamos ver. Errei de novo. Rapaz, vamos lá. All right, foi o sistema processou. Então aqui tem dois exercícios certos, dois errados, acumulei 5 pontos. Putz, se eu sair agora, não vou usar o resto. Depois eu pratico. Vou sair do perform. Mostrar 2 de 4 exercícios corretos. Minha pontuação total. Quantos pontos eu ganhei? E agora eu tenho 90% do top completo. Porque eu já tinha feito bastante lá do tópico completado. E o que eu agreguei agora de 2 exercícios já somou para esse resultado. Quer dizer, eu preciso de mais 2, 3 exercícios aí para conseguir zerar o conteúdo de pronouns. Está aqui, ó, 90% feito. Legal. Isso em suma, bem resumido, nosso tempo quase acabando aqui também, é a plataforma. Outros benefícios dela que a gente comentou. Leaderboard. Então, o seu aluno pode comparar o uso dele com os colegas de sala, o uso dele com a escola, com a rede. Ele sempre está na ideia do gamification, conseguir se automotivar e melhorar o desempenho dele. Com isso, ele está aprendendo, está mais motivado a continuar estudando com você, vai ficar mais tempo. Quer dizer, eu tenho míseros 1.136 pontos. Essa aqui, a Thalita tem 132 mil pontos. Eu tenho worldwide todos os alunos da Movimal Fusando, da escola que eu estou, vamos lá, e da classe que eu estou. Perfeito? Excelente. Seguindo aqui então, só para a gente finalizar, os relatórios de desempenho que eu falei para vocês, por habilidade, né? A gente pode passar. Vamos lá, só carregar para vocês aqui na tela. E eu estou pronto para mostrar para vocês. Consegui, quase lá. Então vai ter a foto do aluno aqui. As semanas que ele ficou ativo, que ele entrou na plataforma, praticou. Quer dizer, 5 semanas aqui eu fiquei ativo em todas. Os meus pontos no intervalo de tempo que eu coloquei, 30 dias de hoje, né? Eu tenho 626 pontos, meu listening tem 102 pontos, reading 389, writer tem 59 pontos e o speak eu tenho 66 pontos. E a minha classe, lembrando que isso aqui é um aluno demo teste, tá? Não é uma classe de verdade. Então, da pontuação da minha classe, eu sou o primeiro aluno. Agora, imagina os seus alunos vendo isso, putz, eu sou o quinto, eu sou o quarto e se motivando a estudar. Essa seria a gamification, fazer esse benefício para o seu aluno. E para você, professor, para sua escola, dessa forma. Legal, quero sair, quero contatar a Movimal, clicou por aqui, nosso chat está aberto, você manda por e-mail para a gente qualquer dúvida na plataforma. Saí, voltou aqui para o começo da plataforma. Eu falei para vocês, todos vocês que participaram, já têm um acesso liberado de 2 semanas para usar a plataforma. A gente vai estar enviando para vocês por e-mail esse acesso de como entrar, qual que é a senha, tudo bem? Eu queria agradecer o tempo de vocês por estarem aqui, por participarem do webinário. Espero que eu tenha atendido a expectativa de vocês também, que vocês tenham gostado da plataforma, estejam curiosos para conhecer um pouco mais, usar essas 2 semanas de trial que vocês têm direito para conhecer a plataforma. Vocês têm meu telefone, têm meu e-mail, se não por e-mail eu vou mandar para vocês meu contato também. Tendo qualquer dúvida, vai ser um prazer poder responder para vocês, tudo bem? Excelente.